isto aqui, o João aumentou a abundância. Peraí, em boa hora, não só evitou os prejuízos e como transformou no ícone da doçaria portuguesa. Na altura ainda não conhecíamos, o açúcar não era bom. Das Neves Maria Sapa ou Constância Gomes a Piriquita. Transformaram a receita original do doce que hoje conhecemos. A medalha de ouro da exposição regional. Já é tão preciosa que os usavam para pagar aos senhorios a renda das terras que cultivavam. Eu não li tudo porque isto estava muito rápido, mas pronto.